Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso querido canal. E hoje vou mostrar para vocês como que foi aí a fase e o processo de desmontar o ventilador. Meu marido deu aquela faxina nele, ficou novinho, igualzinho ele veio da loja, né, gente? Porque nessa época de calor não dá pra gente ficar usando ventilador, tacar terra na cara da gente, né? Então, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscreverem no canal se ainda não forem inscritos. Curte, comenta, compartilha se tá calor aí na sua cidade, igual tá aqui na nossa, porque aqui tá difícil, viu, gente? E bora lá para mais esse dia comigo.
ligar pra ver se ficou bom? Outro nível, né? O ventilador limpo. Não joga a terra na cara da gente. Agora eu vou recolher essa baguncinha aqui, ó. Vou guardar lá no quarto.
We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Until we're happy. Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right. Yeah, we can quit our day. Tem a outra colher pra não desmanchar. Essa aí era só pra pegar o caldo. Não, o Cláudio tirou com ela. Mas é que... Porque não viu, né, mãe? Já, cadê uma batata? Tá lá no fundo. Não achei nenhuma, hein? Tá lá no fundo.